E seguimos maratonando nesse aprofundamento sobre o toque. Hoje vamos falar de sentimentos. Além da apreensão, que é um sentimento de estado de alerta, de vigilância constante, comum nos pacientes com TOC, outros sentimentos frequentemente relatados pelos portadores de TOC são sentimentos de angústia e culpa. Esses pacientes apresentam crenças disfuncionais de responsabilidade exagerada e importância exagerada dos pensamentos, além de perfeccionismo e avaliação exagerada do risco. Na prática, os pacientes relatam que têm medo, no fundo, de serem pessoas ruins por terem esses pensamentos. Se culpam porque, para eles, esses pensamentos são moralmente condenáveis, pecado. Não poderiam pensar assim. Passam com isso a imaginar se esses pensamentos refletem a sua verdadeira vontade. Imaginam-se, então, causando mal a outras pessoas, sendo responsáveis por causar dor aos outros. São pessoas que dão grande importância à presença das suas obsessões. Pensam que precisam ter controle sobre todos os pensamentos, sobre tudo o que se passa na sua mente. É como se houvesse uma fusão entre pensamento e ação. Portanto, para eles, se eu pensei algo ruim, eu sou uma pessoa suja, pecaminosa, errada, não mereço ser feliz. Acreditam que as suas obsessões são reflexo da sua verdadeira natureza ou caráter. Têm uma crença de que todos os pensamentos refletem o que a pessoa é, quer ser, seus desejos, vontades, inclinações, e com isso sofrem muito quando vem algo contrário ao que eles querem na sua cabeça. Essas pessoas não entendem e não conseguem aceitar a ideia de que esses pensamentos são apenas lixo mental, que não significam nada, que essas crenças de ter total controle sobre os pensamentos são disfuncionais. Ninguém controla totalmente os pensamentos que chegam à mente. O que nós podemos treinar é o que fazer com os pensamentos que vêm à minha cabeça. Essas pessoas acreditam que ter um pensamento ou uma imagem mental equivale moralmente a praticá-lo. Que ter um determinado pensamento aumenta as probabilidades de que isso venha a acontecer ou que eu faça isso. Com isso, os pacientes sentem-se muito envergonhados, se fecham e não têm coragem de compartilhar os seus pensamentos. Tem muito medo que as pessoas o julguem por pensar essas coisas. Afinal, nem eles próprios aceitam o fato de ter esses pensamentos como algo normal, que não causará prejuízo ou dano a outras pessoas. Esse sentimento de culpa, angústia, o sofrimento causado pelos pensamentos obsessivos e até mesmo os rituais de evitação fazem com que o paciente se isole, não tenha prazer em socializar e conviver com outras pessoas, muitas vezes levando a um quadro depressivo. E então, esse quadro só piora. As obsessões aumentam porque a pessoa inicia uma busca sem fim por esse controle dos pensamentos, evitando situações e se autopoliciando, vigiando os pensamentos. Com técnicas da terapia cognitivo-comportamental, exposição e prevenção à resposta e psicoeducação, é possível devolver ao paciente a confiança de seu autocontrole, o reconhecimento de quais são seus desejos, vontades e diferenciação de pensamento e realidade, para que o paciente tenha diminuído essa sensação de culpa e responsabilidade por ter pensamentos que ele não controla. É tudo isso e muito mais que nós estamos querendo oferecer a você nessa maratona para libertar-se do TOC. Por isso, continue aqui conosco nos próximos dias e aprenda tudo isso, pois essa pode ser a sua oportunidade para libertar-se do TOC de uma vez.